Começar a semana com uma notícia dessas é bom demais, né? É real! O meu retorno para os palcos com a minha nova tour, Além do Tempo, já tem data e local de estreia! O primeiro show da tour vai acontecer em BH, essa cidade que eu amo tanto. E vai acontecer no KM de Vantagens Hall, no dia 12 de outubro, no Dia das Crianças, para a gente poder comemorar de uma forma muito especial, às 19 horas. E eu já venho com a agenda do primeiro final de semana de estreia da tour. É o seguinte, depois de BH, vou direto para o Rio de Janeiro, meus cariocas, estou chegando com a minha nova tour no KM de Vantagens Hall, no dia 13 de outubro, no dia seguinte, domingão, para a gente poder curtir também às 19 horas. E as novidades não param. Seguinte, para ambos os shows, BH e Rio de Janeiro, quem for cliente KM de Vantagens já pode garantir o seu ingresso na pré-venda que começou hoje, arrastando aqui para cima. E a partir de amanhã, as vendas dos ingressos para o público geral vão estar disponíveis. Então arrasta aqui para cima, porque é tudo nesse link, você já pode garantir o teu ingresso. Eu quero muito, muito, muito ter todos vocês pertinho de mim, galera que mora perto de Belo Horizonte, galera que mora perto do Rio, galera do Rio, galera de BH. Eu quero todo mundo, tô morrendo de saudade dos palcos, de ter esse contato gostoso com vocês. E lógico que eu tô maluca pra cantar as novas músicas e vocês verem toda essa nova formação, essa transição que eu tô passando. Tô muito, muito empolgada e quero muito ter vocês pertinho de mim nessa nova fase. Ah, então garante o teu ingresso, arrasta aqui pra cima. E em breve, os próximos locais onde a tour vai passar pelo Brasil vão estar disponíveis. Eu venho aqui compartilhar tudo com vocês.